Muita gente comenta sobre o Moodle, mas qual a vantagem usar o Moodle como ambiente de AD ou mesmo como ferramenta de apoio didático? Olá, aqui é Eduardo Gula de Sala de Aula Online, em mais um conteúdo semanal e estamos aqui para falar sobre tecnologia para EAD, tecnologia para educação. Se você ainda não está inscrito no nosso canal do YouTube, se inscreve, está logo aqui embaixo um botãozinho inscrever-se e já taca logo aí o joinha, taca aí logo o seu dedo no curtir para a gente começar o conteúdo desse vídeo. Vamos lá! Esse episódio foi pensado principalmente para você que está querendo uma ferramenta para montar todo o seu curso para ser ofertado à distância, mas também para você que dá aula presencial e precisa de uma ferramenta de apoio didático, quer seja para complemento às suas aulas, para disponibilizar material, para receber trabalho, enfim. Diga de passagem, eu me incluo nesses dois grupos. Eu disponibilizo treinamento totalmente à distância e também lecione um curso de graduação presencial e eu acabo usando o Moodle como uma ferramenta didática de apoio complementar as coisas que eu uso lá em sala de aula. Antes de mencionar as vantagens, é claro que a gente tem que fazer a ressalva que tudo tem suas vantagens, mas também tudo tem suas desvantagens. Como eu acredito que há muito mais vantagens em usar o Moodle como um gerenciamento de conteúdo para EAD, eu relacionei aqui para você as 10 principais vantagens para usar o Moodle. 10, 10, não são nenhuma, nem duas, nem três, são 10. Bom, o Moodle é gratuito, então você pode fazer download do Moodle, colocar na sua instituição de ensino ou na sua conta de hospedagem sem custo de licença. Ele é relativamente simples de se usar, então não dá tanto trabalho para o professor ou para o aluno fazer uso dos recursos mais comuns e podem fazer isso sem ter uma grande dificuldade de uma maneira bem simples. O Moodle oferece configuração de permissão. Então você pode cadastrar um segundo professor na sua disciplina, um tutor, os alunos e cada um vai ter um tipo de acesso diferente e vai fazer só as coisas que são referentes ao seu perfil de acesso mesmo. Por exemplo, o monitor vai acompanhar e auxiliar os alunos, o professor vai poder fazer tudo e os alunos podem fazer a postagem de conteúdo, das participações, comentar no fórum, fica tudo em ordem. O Moodle é um ótimo meio para o professor disponibilizar vídeos, PDF, outros materiais de apoio que vão enriquecer a sua aula. Assim como o professor pode disponibilizar os materiais para os alunos também podem fazer o envio de trabalho pelo Moodle e com isso você elimina aquela pilha imensa de papel que você armazena lá a cada semestre. Ainda no quesito eliminação de papel, dá para você criar no Moodle módulos de avaliação, tanto para você usar como exercícios intermediários, quanto para você usar como a sua prova na sua disciplina. O Moodle tem um recurso muito interessante de criação de questões de vários formatos diferentes, que oferece já uma randomização automática. Você tem recursos de comunicação assíncrono, como fórum, por exemplo, onde você pode promover discussão, aprofundamento sobre o conteúdo que você estudou. E tem também comunicação síncrona, que é a comunicação que ocorre ao mesmo tempo, instantânea, como é o caso, por exemplo, do módulo de chat do Moodle. É possível a criação de conteúdos condicionais, e com isso o aluno precisa cumprir um determinado quesito, cumprir uma determinada ação, para, por exemplo, poder ter um questionário disponibilizado para poder fazer um download de um vídeo, um download de um PDF. Então, você, como professor, pode condicionar que o aluno precisa ter, por exemplo, uma determinada nota no questionário para que ele passe para um conteúdo seguinte no teu planejamento do Moodle. Essa vantagem é ótima. A cada nova reapresentação da disciplina, você pode aproveitar todo o conteúdo da estrutura da disciplina anterior e com isso você ganha muito tempo no preparo de aula, porque já está lá tudo prontinho, tudo bonitinho para reusar. Além de todos os recursos que já vêm por padrão no Moodle, ele aceita uma grande quantidade de plugins para adicionar ainda mais recursos e funcionalidade no Moodle. Tem também uma grande variedade de temas que você pode usar para alterar todo o visual, alterar toda a aparência do Moodle conforme você preferir. Gostou? Se você gostou dessas 10 vantagens, comenta logo aqui abaixo o que você achou dela. Fala para mim qual que é a vantagem que mais te interessa, que mais se adequa para você. E se você conhece mais alguma vantagem além dessas 10 principais, deixa aqui embaixo também para eu saber qual é a vantagem que você acha que é mais relevante. A gente se vê no próximo episódio.